Olá, pessoal do Empreender Vender, tudo bem? Chegando às 15 horas e olha quem eu trouxe aqui para abrir a nossa live hoje. A minha amiga Milu. Olha só, ela tá. A Milu, nossa companheira Nívia, artesanato. Olha a Milu aqui, a nossa mascote. Que acompanha as nossas lives aqui, fica quietinha aqui no canto. É. Hoje eu trouxe a Milu para o nosso Fala em 18. Nívia Artesanato, da onde é, Nívia? Bete Florido, olha lá, Milu. A Bete chegando ali, ó. Aqui, ó. Aí. Oi, Milu. Olha lá, Milu, estão te chamando. Oi, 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 oi. Aí, a Milu hoje tá acanhada. Olha, olha lá, olha lá. Olha o barulho. Tem um ouvido. Ouve tudo essa menina aqui. Fica esperando a Elaine atrás da porta. Quando a Elaine sai, ela fica ali atrás da porta. Jéssica Laços. Olha que preguiça. Milu. Olha a turma aqui, Milu. Aqui, ó. Aqui na frente. Agora que esse bichinho solta um pelo, solta, viu? Legal, gente. Vamos liberar Milu, né? Tá, tchau, Milu. Sim, ó. Tchau. Vai lá. Tudo bem, gente? Legal, que fofa. É a nossa Milu. Olha o cabelinho aqui, dá uma ajeitada no cabelinho. Gente, 15 horas, né? 5h30, 25, 29. Boa tarde para toda a gente que gosta de gente como a gente. Edna Chagas. Vamos chegando para o nosso Fala em 18. E como hoje eu quero falar pouco, eu vou virar logo a ampulheta, hein? Edna Chagas, olha, virei a ampulheta. Acabou areia, acabou o papo. Só às 21h30 a gente volta, né? Às 21h30 a gente volta para outra live. Crochê Casa 1. Hoje eu convidei uma amiga, a Rebeca, do Ateliê Magia Store, para estar com a gente aqui na tela. Será que a Rebeca já chegou ou ainda não chegou? Rebeca, Ateliê Magia Store. Para quem travou, mas já travou, não, para mim não travou não. Para mim tá legal, normal. Virgínia, meu nome é Farid, vou botar aqui, ó, Farid. Farid, meu telefone é 11 98882 4150. E o nosso site é www.empreender, fixe aí comentário, tá aí. Meu nome é Farid, eu sou criador da comunidade Empreender e Vender o Artesanato no Mundo Digital. E o nosso propósito é ajudar você, meu amigo e minha amiga artesã. Deixa eu posicionar aqui, sai um pouco daquela luminosidade. Ajudar você, meu amigo e minha amiga artesã, a ir para o mundo digital. Pet Cris, Cris, boa tarde. Tudo bem? Cris, Cris, entrou. Bernadette Torres, Luxo do Lixo, Marcos Pessoa. Tá aí também. Tá chegando, a turma tá chegando. A Pet Cris, Cris, nós vamos conversar
Na quarta-feira, Pet, amanhã tem Sebrae às 19 horas. Gente, amanhã tem um assunto bacana. Nós vamos falar com uma consultora do Sebrae sobre como definir o preço do seu artesanato. Amanhã, às 19 horas, Mércia Barroso, não perde não. Pet, tudo bem? Oficina do Artesanato, já cheguei também. Legal. Pessoal da Oficina do Artesanato, parabéns pelo trabalho. Vamos juntos. Eu estou dizendo para o pessoal que está chegando que amanhã tem a live com o Sebrae. Eu vou falar com a consultora do Sebrae, Leidiane, é o nome da consultora do Sebrae de amanhã. E a Leidiane vai nos ajudar com o assunto como definir o preço do seu artesanato. Então não perde, amanhã a nossa live da noite não vai ser às 21h30, vai ser ou será às 19 horas. Então 19 horas amanhã. Eu espero todo mundo lá para falar comigo e com a Leidiane, consultora do Sebrae, tá bom? Live de terça às 19 horas com o Sebrae sobre precificação ou como colocar o preço no seu artesanato, tá bom? Ângela Carvalho, tudo bem, Ângela? Gostei do sorriso, hein? Ângela tá com um sorriso legal aqui na foto dela. Vamos, deixa o contato aí, Ângela. Vamos entrar para a comunidade do Empreender e Vender. Tá barato, não paga nada. Tá de graça. Você pode seguir a gente no Instagram, no Facebook, no YouTube, no WhatsApp. Nós podemos te adicionar a um dos nossos 10 grupos de WhatsApp para você conversar e fazer um network com as amigas do artesanato. Como definir o preço do seu artesanato? Tema da live de terça-feira no Empreender e Vender com o Sebrae às 19 horas. Legal, né? E quem não conhece a comunidade do Empreender e Vender? Será que a minha convidada, a Rebeca, já chegou ou não? Se chegou, diz, estou aqui. Oi, dá um oi para eu saber que está na live. Às vezes o nome não coincide com o ateliê Magia e História, eu fico esperando Magia e História entrar e não entra, aí a pessoa está na live. Mimos Artes Maria, tudo bem? Mimos Artes Maria. Bacana, hein? Ontem eu perguntei na live da noite que tem três tipos. Teve um amigo que eu li um livro dele e ele falou o seguinte: tem três tipos de pessoas no mundo. Três tipos de pessoas no mundo. Alguém sabe quais são os três tipos de pessoas que tem no mundo? Enquanto a minha amiga não chega, eu vou perguntando para vocês. Quais são os três tipos de pessoas que tem no mundo? Fala para mim. Elaine, Silvaneide, quais são os três tipos de pessoas que tem no mundo? Segundo esse autor. Josefa Soares está aí também. Mimos Artes Maria. E quem quiser entrar na nossa comunidade, põe o telefone aí na tela que a Beth Florido anota. Você pode falar, ó, tem três tipos de pessoa no mundo. Tem a alegre, tem a triste e tem a mais ou menos. Já são três tipos de pessoas no mundo. Mas não é isso que o autor fala, não. Tem, eu vou ajudar. Tem aquele que faz as coisas acontecerem. A Beth, já sabe, Beth? Então responde aí. Vamos ver se você sabe, Beth. Quais são os três tipos de pessoas que tem nesse mundo? Quais são os três tipos de pessoas? F. Bezerra 3 entrou. Tá mascarado, F. Bezerra. Mendonça Lane. É, tudo bem.
Para quem não me conhece, eu sou Farid, criador da comunidade Empreender e Vender Artesanato no Mundo Digital, Regiane Tiskoski, Edma Leite, boa tarde, Regina Tiskoski. E da onde você fala, Regina? É de São Paulo? Fora de São Paulo? São três tipos de pessoas, é o que eu falei. Edma Leite, oi, tudo bem, Edma? Da onde você é, Edma? Põe aí na tela. Eu sou Edma. O Ateliê Magia Store já chegou, não? De Forquilhinha, Santa Catarina. Estamos de longe. Eu de Fortaleza, Ceará, Edma. Muitas amigas nossas lá de Fortaleza. E eu quero saber tudo sobre o trabalho artesanal de vocês. Se a minha amiga não entrou, alguém quiser entrar para falar comigo, fica à vontade. Fala aí. Eu quero falar com você. Fala. Só põe eu quero que eu te chamo. As que observam as coisas acontecerem. Boleando Confeitaria. Opa, aí entrou Ceará. Boleando Confeitaria. Como ainda não entrou o Ateliê Magia Store, quem sabe... Você quer falar comigo? Olha, existem três tipos de pessoas. A Beth começou a falar. Existem aquelas que fazem as coisas acontecerem, aquelas que observam as coisas que acontecem e aquelas que não sabem o que está acontecendo. São esses três tipos de pessoas que tem no mundo. F. Bezerra falou, eu quero. Vamos falar com F. Bezerra. Aguardando F. Bezerra 3. E aí, Farid? E aí, minha amiga? Tudo bem? Tudo bem. Ah, agora melhor. Você entrou para falar comigo, agora melhorou? Hoje eu estou aqui na faxina. Ah, hoje está. Bom, eu vou começar a minha daqui a pouco, porque o único jeito de eu emagrecer é fazendo faxina, que eu não gosto de levantar peso, não dá para sair correndo. É igual eu. Então pega uma... Pega um rodo, um pano de chão e um veja, a gente, hora que passa pelo limpa quarto, limpa sala, limpa... Aí a gente sai quebradinho. Eu tô aqui com a Ana Márcia. Opa, tudo bem? Tudo bom? Tudo bem, Márcia? Tamo aí. Prazer, viu? Prazer é meu falar com vocês. Então, vamos... Vamos, para quem não conhece, como é que é o seu nome? É? Ana. Ana. A Ana está aqui. E o nome de quem está do seu lado é? Fátima. Fátima. Ana e Fátima. Vocês trabalham com artesanato? As duas trabalham com artesanato? Com artesanato indígena, Farid. Opa, isso é bom, hein? Eu gosto. Artesanato indígena. E qual o nome que você deu à tua marca? É Angelim Vermelho. Angelim Vermelho. Angelim Vermelho. E o Instagram teu tá com outro nome, né? O Instagram tá com outro nome? Não, eu já mudei, agora tá com Angelim Vermelho também. Ah, mas agora quando eu te chamei não era Angelim Vermelho? Ou era? Não, você quando a gente se conheceu, você sabia que era aquele outro nome? Era Amazon Brasil. Amazon Brasil. Amazon, só que Amazon Brasil é da Amazon. É, aí não pode. Aí a gente colocou Angelim Vermelho. Angelim Vermelho. É e hoje o Instagram de vocês é Angelim Vermelho. E você falou que trabalha com artesanato indígena. Os indígenas foram os primeiros artesãos desse território, né? É. E eles já faziam muita coisa bonita com sementes. Aí vieram os portugueses, os espanhóis, e trouxeram mais aquelas miçangas, aquelas coisas. E eles começaram a fazer também com miçangas, né? Legal, mas eu conheço uma turma que trabalha com biojoia. Vocês falam de que região? De São Paulo, não? São Paulo. Que lugar de São Paulo?
A gente está aqui em Moema. Ah, vocês estão em Moema. Moema tem uma pracinha aí de uma igreja onde tem uma feira de artesanato. Tem sim. Todo fim de semana Muito. tinha uma feira, né, de artesanato. É muito bonita a feira. Eu ainda não fui nessa feira. Você acredita que eu estou me devendo visitar? Agora não está acontecendo, mas quando voltar a acontecer, eu vou visitar a feira de artesanato aí de Moema. Vocês fazem essa feira? Você está convidado. Opa, vocês participam dessa feira lá na praça de Ainda Moema? não, por causa dessa pandemia aí quebrou a gente, né, Farid? Não, Não mas deu. antes da pandemia, Não, a vocês. gente começou agora há pouco tempo. Ah, entendi. Então não deu tempo. Você começou dentro do período praticamente de pandemia. E o Angelim Vermelho trabalha com o quê? A gente trabalha com artesanato unicamente indígena. Então, Tá. E tudo como é que que é vem. trabalhar com artesanato indígena? Vocês produzem ou vocês têm contato com as aldeias indígenas e trazem o material? A gente traz o material. Tá. Então, eu fui nas aldeias em janeiro e trouxe o material. É esse material que a gente está trabalhando hoje. Já Tá. fiz alguns contatos com algumas aldeias, só não comprei ainda porque a gente está com. Mercadoria. Já tem a mercadoria para trabalhar, né? E Tá. E estamos essas esperando aldeias? E essas aldeias indígenas são aqui de São Paulo, fora do estado? De onde são? agora. As que eu já comprei mercadoria são do Amazonas. Do Amazonas. Eu estive lá perto de Manaus. Vem cá. Agora, as que eu fiz contato. Você foi pessoalmente lá e conheceu algumas tribos Foi. indígenas lá do Amazonas. Lá que ela ficou apaixonada. Ficou apaixonado? Ó, Nossa, estão muito perguntando bonito. quais foram as populações indígenas, as aldeias, qual o nome dessas populações que você se apaixonou lá? Eu fui na aldeia Sipiá. Sepia. Que ela tem seis etnias que moram nessa aldeia. Quer dizer, uma aldeia tem várias etnias, não é só uma. Nesse caso são seis etnias. E cada família, ela produz um artesanato diferente. Né? Então você pode comprar de famílias diferentes, né? Legal. E como é que é esse seu contato? Como é que foi esse seu... Explica, agora fiquei curioso. Eu nunca visitei uma aldeia. Estou curioso. É legal. Se eu conseguir visitar uma aldeia, eu também quero. Dá para dormir lá na Oca? Não? Como é que... Não tem hotel. Vai ter que dormir na... Dá para dormir na Oca lá ou não? Como é que é? Não, eles Não, é a casa deles, né? Hotel. Tem um. Aqui perto de. Aqui no Xingu, eles fazem um encontro. E aí você pode dormir. Chama aldeia multiétnica. Aí você pode dormir, pode passar, acho que são 5 dias com eles na aldeia. Aí você faz uma vivência. Mas nesse caso, era só visita. Então você vai de barco, anda assim 1 hora de Manaus, só chega na aldeia de De barco. barco. E Meu, então o eles negócio lá. mostram um pouco de barco. Uma lancha, né, que levou a gente. E na aldeia eles mostraram para a gente um pouco da cultura deles, né, das danças. E eles têm uma oca na frente, já aberta para receber as pessoas, né? E dentro dessa oca aberta tem uma espécie de uma feirinha. E nessa feirinha tem os artesanatos deles. E Olha aí só. eles fazem pintura também, se você quiser, pintura corporal, fazem você também. Olha, isso é Te chamam aberto. para dançar, mas você tem que ir lá.
Porque eu até perguntei se eles tinham uma venda online, né? Se eles poderiam me fornecer, continuar me fornecendo e tal. Eles falaram que não, que tem que ir lá. Tem Eu que falei, ir. ah, meu Deus! É, mas tem que ir lá, você Porque tem que ir até o Amazonas, vai ter que você pegar o barquinho, aí vai sair tem que ir até caro. Manaus, entrar no barco, Aí mandar isso uma mão de barco. e isso é aberto, deve ser aberto aos turistas estrangeiros também, não? Ah, é tudo aberto. É. Então, Agora. tem muito estrangeiro que vai visitar, muito mesmo. Agora. Só que nesse momento eles também estavam no risco, então, né? Se Ah, estrangeiros agora já está liberado, né? visitam uma aldeia, se fala, se gripe já mata indígena, imagina pegar a Covid na área indígena, é É, capaz de dizimar a aldeia eu toda. acho que não tá saindo nenhum barco do porto lá de Manaus atualmente. Eles não, você não pode entrar no barco. Ainda Então, bem, né? tá parado. Ainda bem que senão você dizima a aldeia toda. Pois é. Não, acho que não pode, não. Tá E tudo. você ficou quantos dias lá? Eu fiquei 5 dias. Nunca Mas eu tinha ido. não, nunca tinha ido. Tá. Mas eu visitei outras coisas também, né? Eu fiz passeios assim na cidade, fiz passeio, fui ver boto, fui nadar com boto, aqueles programas de turista também, né? Legal, você foi no programa de turismo mesmo. E lá você se apaixonou pelo artesanato indígena. Eles têm muita coisa na área de cestaria, né? Não tem? A confecção de cestos. Eu fui numa feira aqui em São Paulo, chamada Feira na Rosenbaum, que é uma feira de elite aqui em São Paulo. E tinha uma pessoa que representava o artesanato indígena dentro da feira. Que provavelmente ela também devia ter contato com várias aldeias indígenas brasileiras e trazia o artesanato para vender nas feiras. No caso específico, eu cheguei a ver algumas peças que ela tinha lá, nessa feira chamada Feira na Rosenbaum. É uma feira de elite, não paga pouco Aonde para estar. é na rua essa feira? Não, essa feira foi no Centro Cultural. Num centro cultural próximo de uma estação de metrô, ali perto de Vila Madalena. Nossa. É uma feira de elite, né? Não é Elite bonita, para né? você estar dentro dessa feira, para participar do artesanato, você pode ter ideia de que é mais de R$ 2.000 para você estar lá dentro dessa feira, né? Poucos. Eu perguntei para um vendedor de camisa quanto ele estava pagando para estar ali, se eu não me engano, ele falou, não sei se era 3 dias, R$ 4.000, né, vendendo camisas diferenciadas nessa região. Agora deu uma travada, travou um pouquinho. Voltou? Voltou. Se você apertar aqui, sai. Travou, mas voltou, voltou. Ah, Então, voltou. legal. Pois é. Agora me diga uma coisa, fiquei curioso. Você trouxe alguma coisa para mostrar aí do artesanato do Angelim Vermelho? Angelim é uma espécie de madeira, né? É uma árvore. Ela é uma árvore típica lá do Amazonas e ela tem. É a maior árvore do Amazonas. E é uma árvore muito curiosa porque eles acham que ela não deveria crescer tanto, porque o solo do Amazonas é um solo pobre. E ela é um solo. E ela cresce, e ela já acharam angelins dentro da Amazônia de 80 metros de altura. E aí, como que ela consegue chegar a ser tão grande, né, num solo tão pobre como é o solo do Amazonas? Então, eu achei muito interessante essa árvore, né, porque como é que ela fica? E é uma árvore muito bonita. Então, tem uma até que você, dentro de um museu. Eu não cheguei aí, mas eu vi na internet.
Você vê assim, vários coqueiros, a mata toda de num certo platô e o Angelim subindo, se destoando assim no meio da floresta, Destacando. se destacando. É super bonito. Legal, Então, aí eu quis pôr esse nome por causa disso. bacana. E Genin Vermelho. E tem alguma peça aí para você mostrar? Alguma peça para mostrar para eu vou nós? pegar aqui algumas coisas. Paris, repete para mim, o nome da feira é Feira Rosenbauer, que você falou, não foi? É feira na Rosenbauer. Se você botar no Google, você acha Rosenbauer. Na Rosenbauer. É uma feira que acontece. Depois eu posso te passar o endereço certinho de onde ela acontece. É num centro cultural. Agora fugiu. Não vou chutar. Depois você passa, não tem. Tá. Não. Mas é uma feira elitizada que já trabalha com designs de peças de design. É um negócio. Eu acho que das feiras de artesanato deve ser uma das mais elitizadas que nós temos no Brasil. Porque ela não faz só São Paulo, ela vai fazer Rosenbauer no Nordeste também. Às vezes faz alguma coisa no sul do país. É ligado à área de arquitetura. E tem, se eu não me engano, o ex-marido era da família Rosenbauer, que era o arquiteto destacado Ah, de nome, de renome. entendi. Tá? Vamos ver o que. E você trouxe muita coisa. Olha, eu tenho alguma coisa aqui, ó. Assim, ó, tá vendo? Ah, sim. Eu É, gosto as pedras de miçanga. das pulseiras de miçanga. Essas vieram, acho que, de Mato Grosso. Eu tenho contato com algumas coisas de lá, ó. Isso aqui, ó. Passa esses contatos depois para a gente. Ó. Tá bom. Ah, Agora mostra o que é que você tem, que eu fiquei curioso. É muita coisa. Olha, eu trouxe Tá. esse É um chuvarinho. choque, chocalho, chocalho, né? Maracá. Maracá. Esse Maracá. maracá, ele é pintado, né? Tem esses Olha, desenhos, a pênis. A Beth Florido escreveu aí, ó. Está no Face como Feira na Rosenbaum. Tá vendo aí como se escreve? Feira na Rosenbaum. Não estou vendo, não estou Ali, ó. vendo. Beth Florido, deixa eu ver. Entrou agora por último. Deixa Mas eu ver. vamos no teu produto. Você, como é o nome disso? Maracá. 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 É um chocalho, É um né? Que chocalho. eles usam para Dança. fazer os rituais, para fazer dança. É um instrumento musical, né? Tá, Mas maracá. é mais. É, tem, eu trouxe esse Cachimbo. cachimbo também. É Tá. mais como decorativo, né? Porque instrumento mais escultura, né? Porque eles não, a Entendi. gente não usa mais cachimbo, né? Atualmente. Trouxe muito desses colares também, que eles chamam de colar de Tucumã. Isso é uma árvore que eles usam para proteção. Árvore sagrada, né? É, e esse aqui é um detalhe em jarina, essa pedrinha mais clara aqui. A Jarina. jarina é uma. Eles chamam de marfim da Amazônia. É uma semente, ela é meio líquida. E aí eles vão trabalhando ela fica sólida e eles vão moldando ela. Olha E só. ela é branca e ela pega muito pigmentação. Então pode ficar branca assim, pode ficar marrom clarinha ou rosa, do jeito o pigmento que Legal. você quer buscar. Então É eles trabalham quase também com um tipo de uma lúpulo. resina É uma resina que vai e endurecendo. vai endurecendo. E eles estão chamando que é o chama marfim da Amazônia, porque
está sendo muito utilizada como biojoia, essa jarina. Então, tem o colar de Tucumã deles, que eles todo. É muito comum você ver as pessoas usando esse colar lá, Tá. com esses detalhes em jarina. Ó, alguém falou, quando vou para o Maranhão pelas reservas indígenas, vejo tanta coisa linda nas estradas das aldeias, coisas de Leiazinha, nossa amiga, lá do Maranhão, quando vou pelas estradas do Maranhão. E assim como não é tradição indígena, mas o Amba, que está mais ligado à cultura do leste europeu, o pessoal da Lituânia, da Rússia, eles usam o âmbar, que é uma resina vegetal também. E as peças de âmbar são caras também. Eu vi um bichinho que você segurou aí na mão. Que bichinho é esse? Ah, esse bichinho, Não vai ele dizer que você figura trouxe um bicho. Não vai dizer que você trouxe um bicho da Amazônia. na. Não. Não, esse aqui eu não trouxe de lá, não. Esse aqui eu comprei de uma pessoa daqui mesmo. Tá. Mas ele é de borracha, lá da Amazônia, chama balata a borracha. E Palata. ele é. Como tem a seringueira, né? Tá. Tem essa borracha também que eles vão moldando e fazem esses bichinhos aqui. É, Olha. aqui no caso é um coati, né? Quati. E é um coatizinho que eles fizeram. E aí pinta, fica super bonitinho. Eu tenho esse coati, tem esse que é o tamanduá. Ah, esse é famoso, hein? É, esse é famoso. É super bonitinho também, tudo feito à mão Tá. por eles. E então, essa borracha chama balata. Também tudo é com biojoia, sustentável. É, sem agredir o meio ambiente. Sabia que aqui em São Paulo, na Feira do Ibirapuera, na Marquês do Ibirapuera, tem um vendedor de artesanato lá chamado. Da Mata, Carlos da Mata. E ele tem a marca chamada Da Mata. E ele trabalha com biojoia. E ele é um dos que primeiro começou aqui em São Paulo a venda que eu conheço de biojoias feitas de semente. Ele aprendeu com os indígenas também. E hoje ele vende por catálogo. Você acredita que ele tem as peças deles em catálogo e ele já vendeu até para fora do país, já saiu para dar oficinas fora do país e ele já participou de uma live conosco aqui. Ele está no grupo do Empreender e Vender, mas ele é um dos diretores do Sindiartes, Sindicato dos Artesãos de São Paulo. Ele se chama Carlos da Mata. Quando você tiver a oportunidade de conhecê-lo, vá na Feira do Ibirapuera, não agora, mas quando retomar, na Marquise do Ibirapuera, ali perto da Oca. Essa feira acontece tradicionalmente, se eu não me engano, aos sábados e domingos. E você vai conhecer lá o Carlos da Mata. Você que está com essa ideia da biojoia, ele pode te dar algumas dicas importantes, que ele já está há muito tempo trabalhando com biojoias. Eu, inclusive, ó, eu tenho aqui do meu ladinho, eu vou mostrar, isso é do Carlos da Mata, ó. Essa peça aqui, ó. É, Ah, eu bonita. não sei dizer exatamente do que é a semente, mas são sementes, ó. Essa daqui é do Carlos da Mata. Essa daqui, outra, também é do Carlos da Mata. Só que essa é semente de café e semente de açaí. Esses marronzinhos aqui são café, ó, tá vendo? Café divididinho aqui, ó. Semente do café com açaí, tá aqui. E essa outra é feita de coco, da casca do coco. Então, olha. E aí você põe aqui no pulso, né? Ó, tá vendo? Ó, você pode usar assim, pode usar assim.
Você tem as biojoias e ele tem preços incríveis. Aí ele trabalha com revenda. Você pode talvez até ajudá-lo na revenda de peças. É importante. Carlos da Mata. Depois, no nosso canal do YouTube, eu já gravei ele várias vezes. Se você tiver a oportunidade, conheça o Carlos da Mata. Eu tenho Craveiro, uma Lúcia. parecida com a sua também. Aqui, ó. Ah, tá De aí. coco. Essa. Coco, mas ela é pintada, tá vendo? Não, tô vendo. Verde, azul, É. vermelho. E Já lá da decorou. aldeia, eu trouxe uma de semente. É, estou procurando ela aqui. Eu não sei se eu já vendi. Enquanto você procura, quem quiser participar da nossa comunidade, Ateliê Flávia Fernandes. Está aí a Flávia Fernandes. Beijo, Flávia. Sucesso sempre. Nós estamos falando hoje aqui com o pessoal do Aqui do quê? Flores Angelim Vermelho. Olha aí, essa é bacana, hein? Também. de cabra. Ela disse que essa daqui é olho de cabra, de olho Olho de cabra. de cabra. Bonita essa daí. Eu já Arrancar o olho conheci a da cabra. semente. Eu já conheci a semente, não estava lembrado o nome. Olho de cabra. Legal, bacana. Olha só. Tem muita Bem. coisa. Tem muita coisa bonita que posso fazer com sementes da Amazônia, de outros locais também, né? Um artesanato rico. Pega a pulseira para mostrar ele, aquela pulseira. Não, tá aqui. Isso aqui. Se tiver fácil, mostra a pulseira para eu ver. Ó. Talum Beach Moda Praia. Eu tenho uma. Oi, Flávia. Deixa o contato aí no nosso. E a gente acrescenta a você. Mostra mais. Ó, curiosa. Tem uma amiga curiosa que dá. Mostra mais. Essa o que que é? Um chaveiro. Isso aqui é um chaveiro de pau-brasil com olho de boi. Essa pedra aqui, o olho de boi, eles falam que tira mal-olhado. Essa eu E como que é? conhecia na minha juventude, hein? Eu Olho de também boi. conhecia. Eu também conhecia na juventude, não Essa eu conhecia. conheço, essa é velha. É. A gente Mas essa aqui. esfregava ele, a gente esfregava o olho de boi para esquentar e punha assim para queimar na mão um pouquinho. Ah, essa é bonita. Essa é bonita, olha aí. Bacana. Essa ela é elástica ou não? Puxa Não, assim. Ela não. essa não. Não, não é. É Essa, se feita. você tem que passar um creme na mão, Ela tem que passar um colocar creme e encaixar. e encaixar. Eu tenho algumas dessas que é com creme, porque o indígena ele põe e não tira mais, né? Ele não fica pondo e É, tirando, que nem a ele gente. fica o resto. O Toma indígena. banho, porque é um negócio que não estraga, né? Ele É. é super durável. E é justamente para isso mesmo, para você pôr e ficar, dormir, tudo. E a que eu trouxe lá da aldeia é essa daqui, ó. Também eu não sei te falar qual é a semente, mas é muito Tá. parecida com a que você mostrou. Ah, legal, é Ela bacana. tem uma sementinha, eu acho que é, não sei se é açaí pintado. Mas são só sementes. Tem uma sementinha mais clara e uma mais escura aqui também. Legal. E ela é de fechar aqui. Quer dizer, você ainda não teve a oportunidade de participar de feiras para vender, né? Esse tipo de Não, a gente matéria. participou de uma só, mas foi bem no início da pandemia, mas já estava assim naquela época que as pessoas já estavam preocupadas Aterrorizados. e não queriam sair de casa, então a feira foi muito ruim e a gente ninguém vendeu. Não, entendi. Até não O deveria ter sido feita, inclusive, na nossa opinião. momento não era propício, né? Propício É. não Então a dava. gente nem sabe assim se seria uma coisa que deveria assim se o produto Tem se seria demanda ou legal não? fazer o É, exatamente. Você não Fazer uma sabe dizer. E também definir preço, né? Porque feira. você vai ter que definir preço para não estar nem fora do mercado, né? Nem muito abaixo do mercado, para estar dentro de um valor razoável. Agora, É.
a forma que você consegue também é delicada, porque você não compra pela internet, né? Cada vez você tem que ir até... Você tem que ter alguém lá, lá em Manaus, você tem que ter alguém na Amazônia que represente e possa mandar para você a peça, né? Para você não ir para lá. É muito complicado. Mas aí eu preciso... Então, eu preciso ver primeiro do lado de cá como é que é a aceitação, para eu ver se eu vale a pena eu fazer as coisas do lado de lá, né? Do lado dos meus fornecedores. Eu tenho já alguns definidos que eu vou tentar buscar, mas eu preciso realmente saber se... Por isso é que eu estou com as peças aqui, vou ver, vou trabalhar com elas e vou ver como é que... Vou sentir o mercado primeiro antes de envolver esse fornecedor, né? Já pra conversei com outras... Você definiu já preço de algumas peças, não? Já defini os preços. É, muito em cima do que já tem algumas lojas aqui em São Paulo, né? Que vendem. É, tem lojas de artesanato que são artesanatos gerais, né? Do Brasil inteiro. Tem. Tem algumas. A Moema tem. Ali perto, na Oscar Freire tem. Tem que algumas coisas bem... Que eles trazem artesanato do Brasil todo e montam a loja com várias... Artesanato do sul do país, artesanato... Mas aí é revenda, né? Não é o próprio artesão. Ele funciona como uma revenda do artesanato do Brasil. Aí tem norte, nordeste, centro-sul, sudeste, sul, tem no geral. E aqui no bairro tem uma loja que chama Casa do Amazonas. Né, eu conversei muito com a dona, mas ela não acredita em venda pela internet. Ela acha que artesanato não deve ter, não vende pela internet. É uma questão a gente conversar sobre isso, né? Artesanato vende pela internet ou não? É um... Tá dado uma questão. Eu vou fazer uma enquete no Empreender e Vender. Vamos fazer uma enquete no nosso site. Se o artesanato... Aí eu estou passando a pergunta dela para você, Fari. Artesanato vende na internet. Olha... Marketplace chamado Elo7. Que é o marketplace praticamente que domina todo o artesanato na internet. Né? Assim como o Mercado Livre é o marketplace, o LX é o marketplace, o Elo7 se especializou na produção artesanal. Então, se artesanato não vendesse pela internet, eu acho que não existiria um marketplace do tamanho que é o Elo7. Então, eu diria para você que o artesanato vende pela internet, né? E as possibilidades são as mais variadas possíveis, né? O que você precisa buscar é o seu nicho de atuação e aonde você, como você vai divulgar o teu trabalho na internet, né? Buscar, achar o teu público. Então, pode ser que tenha pessoas que não gostem de artesanato indígena. Se você estiver oferecendo para esse tipo de pessoa, você não vai vender nunca, né? Nem dando de graça ele vai querer. Agora, existem pessoas que são apaixonadas pelo artesanato indígena. Agora, você precisa saber onde essas pessoas estão, né? Essa é a questão. Onde elas estão? Através da internet, talvez seja mais fácil você achar onde elas estão, porque você joga o teu produto para uma rede vasta e essa rede vasta se acomoda se eu ver o teu produto, eventualmente eu quero. Agora, imagina você ir numa feira, num determinado dia, numa determinada hora, que tenha frequência apenas de, sei lá eu, 800 pessoas, qual a chance de você vender o teu artesanato nessa feira?
se eu estiver lá, você vai ter chance de vender. Alguma coisa eu vou comprar. Né? Se tiver outras pessoas iguais a mim, você vai ter chance de vender. Né? Agora, nós vamos ter que ver o teu preço, como é que está. Né? A média da tua pulseira indígena custa quanto hoje? Você mostrou uma aí. Quanto em média você cobra? Ela, em média, uns R$100. Tá. Eu diria, tudo bem. Eu, tem uma outra aí, né? Olha aí, é uma média. Eu tenho visto, de tudo quanto é preço. Tem pessoas que estão lá a 150, lógico, quanto mais você aumenta o preço, mais fica difícil vender. Né? É. Tem outras pessoas que praticam em média de R$80, já facilita um pouco mais a venda. Né? R$90 facilita um pouco mais a venda. Tem algumas que são feitas em tear, elas são lineares. E tem outras que são feitas na agulha, são muito mais complexas. Eventualmente devem custar mais caro. Né? Olha aí, essa linda peça. Essas aqui são feitas na mão, na agulha. É, olha, você nota que não é um tear onde você vai formando linhas. Olha, essa peça aqui, ó, que eu estou segurando a mão, ó, essa peça forma linha, tá vendo? Você vê que são linhas paralelas, aqui uma outra. Então, essa peça é feita em tear. Você vai pondo linha sobre linha. Diferente dessa peça aqui, aqui você não consegue ver linha sobre linha. É? É uma... essas daqui estão todas feitas à mão, porque elas demoram muito para fazer aí. Cada uma delas. Linda peça, olha aí. Eu vou ter que chorar um pouco, vou ter que chorar desconto a hora que cruzar com você. Olha essa. Essa daqui, olha o tamanho da miçanga dela. Você quase não enxerga. É mini miçanga, que eles chamam de mini. Mini miçanga. Aí dá para ver. Se você aproxima muito, não dá para ver. Aí dá para ver. É mini miçanga. Legal. É. Cristiane Clemente, tudo bem? Beijo, Cristiane. Mas artesanato é só para quem sabe apreciar. É. Lógico, para quem não sabe apreciar, não vai pagar mesmo, né? É. Para quem sabe. Levanta um pouquinho a câmera, cortou o seu rosto agora. Levanta. Aí, agora pegou. Mas legal, deixa o teu contato, Angelim Vermelho, a Ana e a Fátima, de Moema. Obrigado aí por vocês terem dividido a tela com a gente, explicado um pouquinho sobre o trabalho de vocês. É mais um trabalho de revenda do que um trabalho de produção de vocês. Vocês representam, através da sua revenda, um trabalho artesanal que é feito na Amazônia, mas é importante, de alguma forma ou de outra, divulgar o trabalho artesanal no Brasil como um todo. Né? Assim como tem lojas... Eu acho assim, que é um negócio tão bonito... Tão precioso que dá vontade de revender. Dá vontade de falar, olha aqui o que a gente tem de bonito. Legal. Né? Tanto, não há nada de mal. Essa tanto, foi a minha motivação de trabalhar com isso. É, tanto que há lojas estabelecidas aqui na cidade de São Paulo que representam o artesanato no Brasil todo. São revenda, mas tudo bem. Não há problema nenhum. Você pode transformar isso no negócio. Assim como eu te falei da Biojoia do Damata, que vende por catálogo. Você pode ser uma das revendedoras da Biojoia da Mata. É questão de você conversar com o Damata, chegar num acordo. Você gostou do trabalho de Biojoia, ele tem já uma estrada grande feita com relação à Biojoia. No caso específico, você trouxe coisas da Amazônia, de aldeias indígenas de lá. Né? Já é um trabalho mais específico. Eu cruzei com alguns trabalhos indígenas no 13º Salão do Artesanato que teve aqui na Bienal no prédio da Bienal do Livro, em São Paulo. Eu conheci
alguns indígenas que fazem aqueles bancos de madeira de tamanduá, fazem banco de madeira de onça, né? E são cada banco daquele lá, eu vi na média de R$1.000, R$1.100, R$1.200, R$1.500. Eu tenho pequeno aqui, mas é porque eles são inteiriços, né? Eles não têm emenda de madeira. Não tem emenda de madeira, é peça aqui. Única. Aqui. Esse aqui é um macaco. Tá, olha aí, o macaco eu ainda não tinha visto. É isso aí, é um banco todo feito de madeira, peça inteiriça, um macaco. Agora imagina esse banco com 1 metro de comprimento, né? É um banco, não sei nem quanto custou essa sua peça pequena, mas os bancos grandes eu vi nessa faixa de R$1.500, R$2.000. Né? É. Esse mesmo. As peças maiores. É. Legal? Então, deixa. Eu quero agradecer aí a participação de vocês, porque a live está batendo o nosso horário. Mas manda depois. Você fez algum vídeo lá nessa. Diga que você fez. Agora fiquei curioso. Eu tenho sim. Manda para mim. Que eu quero subir no canal do YouTube algum vídeo de aldeia indígena. Eu não tenho nenhum no canal do Empreender e Vender. Tá, se você tiver algum vídeo... Você falou que... também. Então, mas para mim é mais importante o vídeo, porque eu subo para o YouTube no canal do Empreender e Vender. Se você tiver algum vídeo, você falou que visitou uma das ocas, uma das casas onde tinha lá uma feirinha. Se você fez algum vídeo da feirinha, mostra para nós, passa para nós. Se tem algum vídeo chegando na tribo indígena, passa para nós, que eu subo para o canal do YouTube e depois eu passo para o teu WhatsApp. Mas eu tenho curiosidade de ver a tribo indígena. Não tem um vídeo meu no YouTube do Empreender e Vender que tenha o artesanato indígena. E aí é legal, é bacana. Se você tiver e puder disponibilizar, manda no meu WhatsApp que está aí, o 988-241-50. Tá bom? Tá, pode deixar. Ana e Fátima, obrigado. Beijo. Obrigado a você, Farid. E a gente se fala. Obrigado, passada a pandemia, a gente se cruza. Sim, toda com hora. Com certeza. Tchau, obrigada. Deus abençoe você, as nossas Amém. Colegas, aí, nossos artesãos. Tchau. Vamos que vamos. Tchau. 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 Olá, pessoal. Vamos terminando? Vamos terminando. Faltam poucos minutinhos. Aqui em Sergipe também tem artesanato em madeira muito linda. Manda para mim, manda vídeo, manda foto. Pet Cris Cris, olha, minha amiga, hoje o Ateliê Magia Store não entrou, não sei por quê, mas não entrou, vou ligar para ela. Cristiane Clemente, beijo, te vejo nas lives. Mércia Barroso, a bonequeira da Moca. Obra de arte, Josefa, linda. A Bete deve ter babado. Legal, gente, bacana. O que era para ser... Eu vejo 90% das minhas peças pela internet. Ó. Eu vendo. Legal. Sucesso sempre. Gente, se o artesanato nos trouxe aqui, o amor nos levará adiante. Me conheça, confie em mim, compre de mim, fale de mim, volte a comprar de mim. E como diz o velho cantor, faça nesse momento de Covid, faça como o velho marinheiro, que durante o nevoeiro leva o barco devagar. Beijo. Sucesso até as 21h30.